Olá pessoal, aqui é o João do canal Variedade da Terra. Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer um vasinho desse, ó. De um jeito fácil, simples e fica bem resistente, hein? Vamos lá então fazer a massa. Olha aqui, ó, para vocês verem, ó, a massa já fiz, tipo farofada, viu? Ó. Farofa, igual massa de tijolo, igual massa de brócolis. Tá vendo só? Eu vou fazer o vaso utilizando esse balde velho aqui, ó. Esse balde de 20 litros, mais ou menos. Vou utilizar ele. Bom, primeiro, eu vou fazer. Olha as minhas bananeiras aqui, ó, no fundo do meu quintal. Pra vocês verem. Agora vamos voltar pro vaso aí, mostrar pra vocês. Então, gente, ainda falei pra vocês, ó. Eu vou utilizar esse balde velho aqui que eu achei no lixo. Aí eu vou fazer o fundo dele primeiro, onde vai ser os pezinhos. Eu ponho aqui uma mais ou menos 1 centímetro ou 2 centímetros de terra vermelha. Pra me modelar o fundo, vou fazer os pezinhos dele aqui primeiro. Já sai com o pezinho pronto esse vaso. Bom, eu vou friccionar a terra aqui, ó. Já volto com vocês já. Então, pessoal, a terra tá aqui pronta aqui no fundo. Apertei bem para sair o ar, tudo certinho. Nivelei tudo fundo. Agora eu vou fazer. Onde vai ser os pezinhos? Fazer o furo aqui, ó. Olha só, fazer 4 furos. Olha aí pra vocês verem, ó. Já fiz a marquinha já, com caninho. Onde vai ser preenchido de massa, formando o pé. E essa parte de terra vai formar o fundo do vaso. 2 centímetros pra cima dessa terra. Certo? Eu furei com esse caninho aqui, ó. De meia polegada aqui, ó. Que eu uso para fazer o furo de drenagem também com esse mesmo caninho, certo? Agora eu vou montar o balde aqui, vai começar a fazer o vaso. Eu unto aqui, ó, bem untadinho, para não grudar na hora de se formar. Pode usar qualquer óleo de comida, óleo de motor, óleo velho já usado de fritura. Mais econômico, né? Então, ó, eu passo certinho aqui, ó, nas bordas, tudo até lá embaixo, bem devagarzinho, vocês entenderem, ó, na volta toda, viu? Então, depois que untou, ó, a gente vai começar jogando uma massa aqui, ó, fazer o fundo do vaso. O pezinho, certo? Eu pego uma massinha um pouquinho mais mole no fundo aí, o pezinho. Tá vendo, pessoal? Ó, eu amoleci um pouquinho mais isso aqui, ó, um pouquinho, pra fazer o pezinho. Você pôr aquele buraquinho onde vai ser o pezinho aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. É aqui dentro. Joga uns 4. Depois começa a fazer o fundo. Joguei a massa, não vai ser o fundo. Agora eu vou fazer o fundo. Essa massa eu joguei para fazer o pezinho, quer dizer. Agora eu vou fazer o fundo, vocês verem. Já volto já. Então, eu fiz o fundo do vaso. Agora eu vou começar a erguer a parede. Bom. Então, para erguer a parede, você pega uma porção de massa com a mão mesmo e vai pondo. Vai apertando aqui, bem apertadinho, e vai rodeando, rodeando, rodeando. Deixa chegar em cima. Vou fazendo aqui e já volto com vocês, tá bom? Então, pessoal, vocês dá pra ver por aí, ó. Vai pôr na massa, vai
continuar no desempenho assim, tá? Fico sozinho aqui, então é complicado pra gravar e fazer no tempo. Vai pondo, vai apertando. Deixa eu ver nos 2 centímetros. De parede. Passa alinhada, eu gosto de fazer festa na hora dessa. Ó. Tarde assim, ó. É, pessoal, rapidinho. Vou mostrar de perto pra vocês verem como tá ficando. Olha só pra ver como tá ficando. Fiz metade já, rapidinho. Por último, se finaliza, faz o forro de drenagem. Tá bom? Vou continuar fazendo aqui, daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Então, pessoal, aí ó, já cheguei na borda já, rapidinho, coisa de 5 a 10 minutinhos. Agora finalizar, você faz com a colher aqui na borda, ó, ó, ó. Ajeitando, ajeitando. Vai ajeitando, ajeitando, ó, na volta inteira. Ajeitando, você passa a esponjinha. Tá vendo? Vou terminar aqui, depois já volto com vocês, já. Então, pessoal, continuando aqui, ó, tá quase pronto, tá vendo? Fiz a borda aqui, acabei de fazer a borda. Depois você passa a colher. Ó, pega a colher, ó. E vai rapando aqui, ó, pra tirar o excesso, sabe, de massa. E pra dar uma niveladinha. Deixa a espessura que você quiser do vaso. Passando. Ajeitando, onde tá faltando você põe massa. Onde tem bastante você vai tirando. Deve ficar arredondado por dentro, ó. Dá pra ver mais ou menos, né? Entender, né? Passando assim, ó. Ajeitando. Vendo? Tem embaixo. Vou terminar aqui e já volto com vocês de novo. Então, pessoal, aí, ó. Ficou bem lisinho já. Deixei com 2 centímetros de beiral para ficar bem reforçado. Essa massa é a massa normal de vaso. Boa medida de areia média por 1 de cimento. Agora falta fazer o furo de drenagem só. O caninho tá aqui. Vou fazer o furo de drenagem aqui no centro do vaso. Um já tá bom para esse tamanho de vaso aqui, ó.
Você vai coxando e empurrando ao mesmo tempo. Até se sentir que chegou na terra ali embaixo. Aí tira devagarzinho, ó. Ó. Olha lá, perfeito, ó. Certo? Agora é só guardar 24 horas pra desenformar. Aí eu mostro pra vocês desenformando, tá bom? Vou mostrar um outro que eu fiz semana passada aqui, ó, pra vocês. Olha isso que eu fiz, ó. Ficou bonito, não ficou? Ó. Pintado já, mesclado. Aquela outra menorzinha ali que eu fiz outro dia. Um vasinho menor. Esse tamanho aqui pintado, eu vendo por 40 reais. Porque lá eu vendo por 20. 25 pintado. Certo? Então é isso, pessoal. O vídeo foi esse. Gostou? Dá o like. Obrigado a todos por acompanhar meu trabalho. Até o próximo vídeo. Valeu!